Os temas que inspiram grande parte dos escritores hoje. Os romances de desencontros amorosos, as sagas familiares, as tramas políticas e conflitos sociais. Nada disso preenche as páginas dos livros de ficção como preencheu até o final do século XX. Essas histórias foram dando espaço para narrativas de personagens com algum distúrbio neuropsiquiátrico patologias da mente precisamente descritas. Aproximando assim a literatura dos manuais médicos, uma tendência que foi identificada pelo crítico norte-americano Marco Roth e que ele denominou de neuroliteratura ou neuroromance. Se a literatura expressa tensões e crises de cada tempo, o que esse casamento entre a ciência médica e a literatura nos revela dos dias de hoje? Essa ideia é, foi identificada num romance do Ian McEwan. Publicado em 1997, chamado Amor Sem Fim, né? O Marco Roth é, assinala esse romance como sendo aquele que inaugurou o que seria o, o neuroromance, né? É o um nome que ele dá, o um neologismo que ele dá para esse tipo de narrativa que tem como premissa uma doença psiquiátrica, a partir da qual é, todos os atos do personagem, todas as consequências das suas ações, todo o enquadramento psicológico deve ser pensado nesse livro Amor Sem Fim é... o assunto principal é a síndrome de... aquela síndrome chamada síndrome de Clarembou que foi descrita no final do século XIX e até hoje está nos manuais e consiste em você acreditar que uma personalidade pública controla você por ondas mentais a tal mulher estava convencida de que toda a sociedade londrina comentava o seu caso de amor com o rei Jorge V Enviava-lhe sinais que só ela compreendia, fazendo-a saber que ele a amava e sempre amaria. Mergulhada nas trevas do delírio, acreditava que o rei usava as cortinas do palácio de Buckingham para se comunicar com ela. Seu amor, desesperado e amargurado, foi identificado como uma síndrome pelo psiquiatra francês que a tratou, cujo nome passou a representar aquele tipo de paixão mórbida, de Claire Rambaud. A Síndrome de Claire Rambaud era um espelho escuro e deformador que refletia, parodiando, um mundo mais luminoso, onde é saudável a entrega impetuosa dos amantes. Esse livro seria o primeiro de uma série de livros que praticam a neuroliteratura, porque parece que cada um foi escolhendo uma espécie de distúrbio para é, compor seus romances. Jonathan Lethem, que é um. Autor do livro Brooklyn, Sem Pai Nem Mãe, que é a síndrome de Tourette, no qual aquele, o personagem dele fica, é, tem aquela síndrome de, que dá tiques, né? e, e, e tiques verbais, inclusive, de, de falar palavrão. São, é, um, é uma síndrome que tem é, implicações sociais muito complicadas para quem, quem sofre dela. Um livro também chamado O Afluente do Rio Silencioso trata do autismo. O autor é John Ray e da, e da esquizofrenia paranoide, né? É, amnésia, distúrbios bipolares, o próprio autismo, quer dizer to, todo, todo esse tipo de doença psiquiátrica, de distúrbio passou a ser a premissa de, é, dos romances publicados nos, principalmente nos Estados Unidos e na Inglaterra. Ao mesmo tempo ele, é, ele percebeu que isso talvez tivesse trazendo uma, uma, uma alternância de um tipo de romance de cunho psicológico, que era aquele romance do século XIX, no qual os conflitos psicológicos da vida burguesa, o casamento, a vida na província, é, conflitos sociais, todos esses conflitos foram substituídos por essas premissas neurológicas. Como é que os escritores passaram a se, a se interessar pela psiquiatria, em detrimento da psicologia freudiana, em detrimento daquela psicologia que privilegia a linguagem como campo de descoberta literária? e passaram a adotar, por um lado, premissas muito interessantes, porque trazem distúrbios que são realmente curiosos, quer dizer, claro que há muito interesse é, nisso aí. Por outro lado, que perspectivas se abrem para o romance? Que perspectivas a investigação literária tem à mão, uma vez que ela abre o seu, o seu campo, ela abre espaço para a ciência puramente? E abre mão, de certa forma, no dizer do Marco Roth, de uma investigação própria da personalidade humana, né? A ideia de grandes romancistas como Joyce, como Proust, para falar nos dois ali grandes é, inauguradores de uma linhagem, de duas linhagens importantes no século XX, era de que o romance, é, a linguagem do romance era era um, era, era perfeita para explorar a personalidade de uma pessoa comum. O Marco Roth então, ele faz isso num quadro, ele primeiro traça um quadro cultural que seria, na verdade, a origem dessa, desse fenômeno do neuroromance. Neuro o que, que ele está querendo dizer? Que o neuroromance, na verdade, está sendo puxado por uma, por uma tendência cultural mais ampla, que é a dos filósofos da mente, né? a moda da neurociência. E a gente sabe que toda, toda a literatura de todos os tempos sempre foi permeável às, às modas intelectuais, né? O próprio Freud foi um grande influenciador de, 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 de importantes romancistas do século XIX, da, da passagem do século. Artur Schnitzler, por exemplo, entre muitos outros. Toda a literatura do século XX é marcada pela psicanálise. É, no entanto, as teorias freudianas, é, a psicanálise, estariam dando lugar a uma compreensão. Do ser humano que privilegia o cérebro em vez da mente. O que isso quer dizer? Que, na verdade, passou-se a buscar uma ancoragem física, biológica, bioquímica para os fenômenos do comportamento. Né? É algo que a gente vê hoje no nosso cotidiano, não precisa ser algo, apenas no campo literário. Mas é, essa ideia ganhou muito terreno nos Estados Unidos, principalmente no momento em que Freud passou a sair de moda. Né? O Freud, os pós-estruturalistas franceses que praticavam um tipo de, de literatura e de crítica que foi caindo em, em, em desuso nos Estados Unidos e na Inglaterra. Né? Aquele tipo de, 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 de interpretação que o, o crítico brasileiro José Guilherme Mercure chamava de lacanagem. Né? E passou a, a, a ganhar interesse um tipo de ideia de que havia... Estruturas inatas no ser humano, ideias inatas, estruturas inalteráveis, que não dependem do destino, não dependem das escolhas, não dependem do, do, do devir humano, como era o caso do romance tradicional, das decisões subjetivas dos personagens, da, das suas contradições amorosas, dos seus conflitos familiares. A própria família deixa de ser uma fonte de. de de, de, de conflitos. Se você tem uma síndrome que é, um, que é, que é diagnosticada e que pode ser é, tratada quimicamente, então o seu problema não é exatamente com o seu pai e com a sua mãe, né? Então essa é uma tendência mais ampla de substituição da cura pela fala, né? Que é como a gente conhece é, a psicanálise por uma, pela cura pela química. É, isso seria também uma certa é, vitória do evolucionismo no campo da, da cultura, da literatura, da interpretação e da crítica literária. O que, que isso quer dizer? Que é, se Freud e Marx, por exemplo, tinham já marcado a literatura desde o século XIX e XX, né, é, o romance social, o romance psicológico foram é, dois, duas grandes vertentes da literatura no século XX, Darwin talvez tenha é, ido à forra no, no, no final do século 20, começo do século 21, ao trazer as suas ideias é, evolucionistas para o campo da crítica literária, né? então as ciências biológicas ganham terreno e o Marco Roth faz aí um, um, um quadro em que o jornalismo também ganha um papel importante como divulgador de novas ideias. Né? Ele fala até do, do New York Times como a, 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 o tipo de, de conhecimento científico sobre o cérebro foi ganhando espaço nas editorias de ciências, foi sendo popularizado e foi sendo fornecido como uma explicação é, cabal, uma explicação praticamente incontestável. É, essa, essa vitória da neurociência foi ganhando terreno aí, principalmente na imprensa é, e, e, e ganhou, finalmente, se infiltrou no campo da literatura. Isso também aconteceu porque a narrativa de não ficção, de divulgação científica, foi se aprimorando muito. Essa tendência certamente já não é, já não vem de hoje, né? O próprio Marco Roth ele aponta um artigo de 1949 do Lionel Trilling, que é um crítico importante, que ele fez um, certa vez uma, uma menção ao, ao poder que a psicanálise estava ganhando na literatura. Mal sabia ele que, na verdade, esse, esse triunfo viria mais tarde pelo neuroromance, diz o Marco Roth. Então, ele estava querendo mostrar como uma teoria é, psicanalítica estava ganhando espaço naquilo que era um campo puramente literário e artístico. Né? É, o que o Marco Roth é, ironiza é que, na verdade, esse triunfo se daria mais é, com a ascensão do neuroromance. Um espectro ameaça a nossa cultura. É que finalmente as pessoas sejam incapazes de dizer, então eles apaixonaram-se e casaram-se. E ainda menos capazes de compreender a linguagem de Romeu e Julieta. Com toda a naturalidade, dirão que, como seus impulsos libidinosos eram recíprocos, ativaram seus dispositivos eróticos individuais, integrando-os no mesmo quadro de referência. evolução das ciências biológicas, passamos a conhecer mais sobre o funcionamento cerebral. E a neurociência invade a literatura. Se Freud e Marx influenciaram os romances do século 19 e 20, Darwin assume esse lugar no século 21 e surge o romance neurológico. Esse neuroromance, no, no, no o que ele implica, o que ele significa? Em primeiro lugar, ele implica a aposentadoria de certos conceitos daquilo que, que, que o Marco Roth chama de psicologia popular, quer dizer, não interessa mais a alegria, a tristeza, a excitação, a ansiedade. O que interessam são síndromes, síndromes catalogadas, numeradas, identificadas, certo? É, e essas síndromes, elas são o assunto principal, por mais que muitas vezes esses romances tragam é, pano de fundo histórico, né? Por exemplo, o próprio Ian McEwan tem um livro chamado Sábado, cujo pano de fundo é o atentado às Torres Gêmeas de 11 de Setembro. No entanto, o assunto principal desse desse romance é a síndrome de Huntington, né? Que é uma síndrome muito grave que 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 enfim, causa danos é, gravíssimos a quem a quem sofre dela. Pano de fundo histórico não é mais do que um pano de fundo. O tema dele ali é a, a, a doença. Tanto é que ele incluiu nesse livro um apêndice, que seria um artigo psiquiátrico é, publicado numa revista especializada em, na Inglaterra. Que muitos psicanalistas e psiquiatras, inclusive, ao fazer a resenha do livro, julgaram ser verdadeiro. Eles acreditaram que aquele artigo, que era um pós-fácil do livro era na verdade um artigo que tinha sido de fato publicado. O Ian McEwan ele deu entrevistas nos jornais é, dizendo que ele chegou a tentar publicar esse, esse artigo falso numa revista, foi recusado. No entanto, é muito impressionante o cuidado que o McEwan tem em fazer, mesmo a descrição fiel da síndrome de Huntington nesse livro. Em meio ao frio sem vida, elas cruzam a noite. Pequenas máquinas biológicas quentes, dotadas de habilidade bípede, adaptáveis a qualquer terreno, providas de redes neurais de inumeráveis ramificações, alojadas no fundo de uma protuberância revestida de osso, com fibras ocultas, filamentos quentes, com seu invisível brilho de consciência. Essas máquinas criam seus próprios caminhos. Muita coisa nas questões humanas pode ser atribuída ao que se passa no nível das moléculas complexas. Quem poderia calcular o estrago provocado ao amor e à amizade e a todas as esperanças de felicidade por aquele excesso ou por uma carência deste ou daquele neurotransmissor? É claro que o distúrbio mental não é algo que apareceu agora no panorama da literatura. Seria possível, até mesmo desde a antiguidade, elencar uma série de obras que trazem. É, Portadores de deficiências mentais, como, como personagens e como narradores. Né? Até o próprio livro Luz em Agosto, do Faulkner, tem ali um dos, um dos pontos de vista narrativos, é dado pelo, pelo Bendy, que é um, é, um, é um portador da Síndrome de Down. Né? No entanto, o Marco Ross assinala que seria impossível contar esse livro inteiro do ponto de vista desse personagem. Essa linhagem do, do romance neurológico, do neuroromance, como ele chama. Ela teria a ver com uma linhagem que ele identifica na literatura americana é, como realismo americano. Né? E, e basicamente, principalmente, aquele romance que ele chama de romance de pesquisa, que é um romance que entrou muito na moda nos, nas últimas décadas e que é aquele no qual o escritor faz uma pesquisa vastíssima sobre um assunto específico e impressiona o leitor com uma série de dados, estatísticas, nomes e coisas que você, na verdade, está. Tem a impressão de estar lendo ali uma quase uma um estudo científico mesmo, né? E esse romance de pesquisa, esse romance realista, ele teria um seria um contraponto àquele romance de consciência, o romance de interioridade, dos jogos de linguagem, o romance de linhagem mais psicanalítica mesmo, né? Aquele que triunfou durante o modernismo. Quando o, o romance tri, modernista triunfa, ele triunfa porque ele focaliza pessoas comuns. Ele se aplica a todos. Ele não, é um, não, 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 não trata de casos específicos, não é o, o herói de Ulisses é um homem comum, que caminha durante um dia comum numa cidade comum. Já o Neuroromance, ele está sempre falando de, de casos específicos, de personalidades estranhas, únicas, singulares, e que, de certa maneira, restringem essa universalidade que tornou o romance modernista tão revolucionário. É, de certa forma, ele traz aí o que o Marco Roth chama de uma repaginação do romance modernista, que passa a ser uma linguagem estranha para falar de gente estranha. Né? Então, ele já está apontando aí algumas limitações né? sobre como, como, como o neuromance é, lida com a tradição do romance modernista que a gente conhece. É, talvez esse neuroromance, essa literatura neurológica tenha a ver com o fato de que ele nos traz uma segurança quanto à interpretação. Você sistematiza, você dá certa, você organiza certos aspectos que já estavam talvez prefigurados no romance psicológico tradicional. Você dá nome às coisas, não é? Tanto é que em parte da crítica psicanalítica aí de, de, de pior qualidade que já se praticou Muitas vezes se tentava diagnosticar é, personagens como se fossem pacientes, não é, num claro tipo de de impropriedade crítica, né? O neuroromance não, ele não está aberto a interpretações. Ele fala muito claramente qual é a síndrome que o que o personagem é, porta e, e aquilo é o que determina toda a a, a trama. É, Qualquer hipótese de autoironia, de desenlace surpreendente, é, de um final que aponte para uma para uma, uma moral, é, fica em suspenso. Uma vez que, se você tem uma doença que é claramente diagnosticada, descrita e, e, e tem todos os seus parâmetros muito claros, é muito difícil que haja um desenlace surpreendente numa história como essas, né? Isso chegou ao ponto em que é, a gente viu ser lançado um livro chamado Proust era um neurocientista. Foi lançado já faz alguns anos e que foi um dos livros que estiveram aí na, na, na origem desse artigo do Marco Roth. Ele está falando é, por que será então que os, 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 os romancistas estão abrindo mão da sua capacidade de investigação da personalidade humana, da capacidade de é, de especulação sobre o destino, de invenção sobre uma trajetória humana, então e, cedendo terreno para os cientistas mesmo, né? Ele, ele, ele acredita que isso é uma é, é, é quase uma você você entregar os pontos de certa maneira como escritor, né? é, é interessante porque ele inclusive no final do seu artigo ele ele coloca o neuroromance neuro como uma espécie de metáfora do próprio lugar do, do romancista na vida moderna, na vida contemporânea. Né? Ele diz assim, ah, o, é como se o próprio romancista, hoje em dia, fosse um, um ser singular, um ser bizarro, portador de, de, de uma espécie de uma doença muito específica, que é a doença de escrever. Isso até me fez lembrar o livro do Henrique Vilamatas O Mal de Montano, que pensa... É, é engraçado, ele ironiza um pouco essa tradição é, anglo-americana do, do, do neuroromance, é, tratando do, a, a, a própria doença de escrever, que é aquilo que é o mal de Montano. Né? Ele, ele, ele coloca o, o escritor como se fosse um, um, um ser doente, né? um ser que é acometido por uma, por uma patologia que é a escrita. É há também certamente muitos outros livros na própria tradição literária brasileira que, que que prefiguram um pouco e tratam dessas questões é claro que a gente não pode deixar de mencionar o alienista eu acho que é, talvez esse artigo do Marco Roth essa teoria sobre a neuroliteratura que ele formula fosse talvez fosse muito diferente se ele fosse é, latino-americano um, um afinal de contas a América Latina o Brasil a Argentina são países em que a psicanálise é, ainda é uma grande força cultural não é ainda movimenta muito é, da vida intelectual da vida literária assim como na Europa mas a vida a literatura brasileira traz alguns exemplos notáveis de livros que tematizam também a vida psicológica e a e a psiquiatria sem no entanto essa necessidade de fechar o ciclo interpretativo na, no distúrbio é, psiquiátrico. Né? Eu penso aqui em Armadilha para Lamartine, que é um livro sensacional, um dos grandes romances dos anos 70 no Brasil, do Carlos Susekind, no qual ele relata um, uma crise é, psiquiátrica que ele teve, uma espécie de um surto que ele teve na adolescência durante a crise de 1954, naquele momento em que Getúlio estava sendo pressionado pelo, pelo Carlos Lacerda e pela enfim por todo aquele movimento político e ele se mata. então o livro tem uma voltagem política é, ao mesmo tempo que o, que o personagem principal está ficando doente e está claramente é, descarrilhando na sua cabeça tá, tá saindo do prumo, ao mesmo tempo o país também tal tá. o presidente está ali está aquele clima de sufocamento político e também há um ambiente familiar que é muito é, bem explorado pelo Carlos Siqueira no seu livro né esse livro ele é feito a partir dos diários do pai dele diários reais é, o pai dele era um grande juiz do Rio de Janeiro um homem importante no judiciário que escrevia um diário minucioso sobre a sua a sua seu cotidiano. Então, o Carlos C. faz uma narrativa muito hábil entre a crise psiquiátrica pela qual ele passa, ele é internado num sanatório, no, onde ele se torna o editor de um jornalzinho feito para os internos. Tem os trechos do romance do, do, do diário do pai dele, né, que são hilários, são, são divertidíssimos. Todos os romances dele giram em torno dessa figura do pai. No romance A Mardilha para Lamartine, Carlos de narra o triste episódio que o levou a ser internado num sanatório. No ano de 1955, em plena praia no Rio de Janeiro, ficou inteiramente nu, sendo censurado pelos banhistas que atiravam bolas de areia e chamaram a rádio patrulha. Estava com uma expressão que nunca poderá sair da nossa retina enquanto vivermos, expressão abobalhada, profundamente abatida e triste, com um sorriso estúpido, indescritível. Só me pareceu ver à minha frente um psicopata inteiramente desligado da realidade. Tomei-lhe as mãos entre as minhas. Ficou me dizendo: Papai, eu não sabia que custava tão pouco morrer, eu nem senti. E hei de fazer com que todos vocês venham comigo. Eu posso isso porque sou o Cristo. No entanto, eu penso que esse não seria um romance é, neurológico. É, clássico nesse, do ponto de vista que o Marco Roth está é, sinalizando. Por quê? Porque esse romance do Carlos Sequinde ele, ele leva aquela tradição da exploração da linguagem. Não é? a, a, o romance é um campo de experimentação, um campo de pesquisa sobre a personalidade do pai dele, da estrutura familiar, da sociedade carioca. Não se fecha na questão do surto psiquiátrico. E nem, se não me engano, nem a palavra surto aparece no livro. É uma coisa que fica é, implícita, não é? Enquanto no romance neurológico, o distúrbio jamais é implícito. Muitas vezes ele tem que ser, inclusive, afirmado, para que não haja dúvida sobre a interpretação. E no Brasil, quando é que se inaugura a tradição do neuroromance? Quando é que as ciências da mente começam a tecer nossa literatura? No Brasil, eu fui. Comecei a pensar um pouco quais seriam aqueles livros que talvez antecipassem essa onda mais recente do, do, do neurorromance, né? É... Eu encontrei, curiosamente, no Rubem Fonseca, um livro chamado Vastas Emoções e Pensamentos Imperfeitos, algo que talvez seja uma prefiguração, inclusive, em termos. Internacionais daquilo que é o neuroromance. Quando comecei a recordar meus sonhos peculiares, pensei que todos sonhassem como eu. Ao saber que os meus eram diferentes, eu me interessei durante algum tempo pelo assunto. Li inúmeros livros. A interpretação dos fenômenos oníricos de Artemidoro na antiguidade, até Freud modernamente, pouco fala de sonhos como os meus. Freud, com quanto reconheça que os sonhos, apesar de preponderantemente visuais, possam ter também impressões auditivas e de outros tipos, não vai além disso. Acabei descobrindo, no livro de Amaury, Analogie des phénomènes du rêve et de l'aliénation mentale, uma definição do estado onírico que expressava o que acontecia comigo, uma associação viciosa e irregular das ideias. Havia momentos em que eu suspeitava estar louco. O Ian McEwan, ele escreveu em 97 o livro dele que seria o, o ato inaugural do, do, da neuroliteratura, né, que é O Amor Sem Fim. Esse livro do Rubem Fonseca foi publicado em 1988. Ora, por que que isso seria talvez uma prefiguração dessa literatura de cunho neurológico? Não por causa da trama, em si do livro do Rubem Fonseca que é o cineasta que está adaptando o livro do Isaac Babel e que lida com esses traficantes de pedras e tem uma trama muito maluca que inclusive sugeriria um livro muito nada a ver muito descosturado se não fosse esse título grandioso vastas emoções e pensamentos imperfeitos um título que abarca é, toda essa essa, essa coxa de retalhos temática que ele junta no livro dele e que, e que, e que funciona como um ponto de fuga psiquiátrico, vamos dizer assim. Então, é, eu, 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 eu acho que o Rubem Fonseca conseguiu até intu, intuir uma tendência numa linhagem de, de literatura, a, da qual ele, inclusive, é associado como um, um representante no Brasil, que é o romance anglo-americano, né, que ele traz. É, um tipo de narrador, um tipo de personagem, de diálogo que que, que vem muito dessa literatura é, anglo-saxônica. No Brasil, a gente tem visto nos últimos anos a publicação de alguns romances que têm uma clara influência da narrativa norte-americana e inglesa. A gente sabe que não é de hoje que o Brasil deixou de ser um país influenciado preponderantemente pela cultura francesa, e passou a, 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 a se deixar influenciar muito pela cultura americana e inglesa in, no campo literário. Né? E alguns dos autores que atualmente são é, representantes da, da, da boa literatura brasileira têm também aí no romance neurológico uma fonte de inspiração. Né? O próprio livro do Daniel Galera, é, Barba Ensopada de Sangue, parte de uma premissa neurológica. O portador... O personagem principal é portador de uma doença é, na qual ele não reconhece o rosto de nenhuma pessoa. Então, cada, cada vez que ele reencontra uma pessoa, ele não consegue é, ler o rosto dessa pessoa, não consegue reconhecer com quem ele está falando, e ele precisa sempre, então, é, criar mecanismos de, de, de para rememorar, para contornar os embaraços que essa síndrome traz na vida dele. Né? Outro livro que traz isso também é, de maneira marcante é o Diário da Queda, o livro do Michel Laube, que, que trata do mal de Alzheimer. Um texto do, do escritor Nuno Ramos, ao, que é artista plástico também, que publicou um, esse texto belíssimo sobre a, uma crise de depressão que a mulher dele sofreu durante seis meses. Chamado Minha Fantasma, né? na qual ele, ele descreve todo esse procedimento de, de acompanhamento dela nos médicos, e de cura, de espera, de angústia, é, do desenlace dessa crise pela qual ela está passando. Desço até a cozinha para separar seus remédios. É para isso que sirvo agora. Nem sempre é possível ter bem claro o sentido de um dia. O meu agora tem. Dar remédios. Forçá-la a comer, embora ela não queira. Controla tudo o que entra nela, fechando seu corpo ao apetite. Sua boca profilática não saliva diante de um bom bife. E se nós insistimos, ela vomita. E se vomita, bem, então é melhor acarinhá-la e começar tudo novamente. É um amor imenso e cansativo que deve dizer bem alto. Eu quero você mesmo assim. Outros autores, por sua vez, são de fato é, pacientes psiquiátricos que, que se tornaram escritores. Né? E que aí talvez tragam é, um outro tipo de literatura é, de cunho neurológico. Não é? Eu penso no Rodrigo de Souza Leão, que é um autor carioca que escreveu diversos livros, todos eles marcados por esses distúrbios. É, ele tinha, se não me engano, era esquizofrenia. É, e a Estela do Patrocínio, por exemplo, que é uma poeta que era interna em, em manicômio no Rio de Janeiro, sensacional. E mesmo a própria Adriana Calcanhoto, que embora não seja uma escritora, é, enfim, profissional, ela se ela publicou um livro é, que narra, chamado Saga Lusa, que narra um surto psicótico que que ela sofreu ao voltar de uma viagem durante uma turnê, etc. Nos anos é, 70 um outro livro também é muito interessante ainda pouco conhecido a meu ver que é do jornalista Renato Pompeu é, narrava as crises que ele tinha umas crises de delírio psicótico que ele tinha quando ele era um dos principais jornalistas da veja ele ele, ele trabalhava na redação e, e tinha alucinações gravíssimas ele via os chefes ganharem garras e pêlos e, pelos e, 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 e dentes de feras, e ele se autointernava internava no, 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 numa instituição psiquiátrica para vencer esse problema. A própria escritora Tati Bernardi também, que, que enfim, escreveu um best-seller chamado Depois a Louca Sou Eu, trata especificamente também da questão do, da ansiedade, do remédio, do, do, do comprimido. Ela chama, no momento que ela passa a tomar o comprimido, ela fala... Que aquilo era como uma garoa fina sobre uma horta de manjericão, né? Quando, quando ela, ela toma o um remédio que, que apazigua a, a ansiedade dela. A felicidade só existe naquele minuto 37 em que o Dorflex fez efeito, e a nuca deixa de ser o puff para os pés de um demônio gordo. Só existe no minuto 17 do Rivotril Sublingual. O mundo cheirando a uma chuva fina que caiu sobre uma horta de manjericão frescos. Se você meter logo dois sublinguais, é como se Jesus e a sua mãe celebrassem um ao outro numa facção de proteção de bondades extremas, para te rodopiar docemente numa valsa celeste. Então, é, quer dizer, o que, o que a gente tem aí para refletir a, a partir disso? Né? É, será que, que o conflito tradicional perdeu força é, para o escritor? Será que o conflito familiar, o conflito amoroso. O conflito social será que tudo isso é, já não é suficiente para é, retratar a nossa subjetividade nos dias de hoje não é por que, que é tão necessário ancorar em bases físicas em bases bioquímicas é, o nosso comportamento o nossos sentimentos as nossas emoções eu acho que o Marco Roth conseguiu mostrar como a literatura, é, de certa maneira, se deixou permear pela, pela, pela moda da neurociência, como isso talvez tenha reduzido o seu, o seu campo especulativo, e também como talvez ela possa se beneficiar do, da, das ciências da psiquiatria, das ciências médicas, tentando, quem sabe, até mesmo antecipar futuros conflitos, futuras, é, futuros distúrbios que a. Que a que a própria ciência ainda vem a descrever, né? Isso ainda fica no campo da especulação é, até, até, até lá. E, o Marco Roth e, e eu também acredito que muito daquilo que o neuroromance, a neuroliteratura está propondo, na verdade já estava sendo é, apresentado pela literatura mais radical é, que foi praticada no século XIX, no século XX, né? Eu pensei muito naquele livro do André Breton, Nádia, né, que é um livro incrível, o único romance surrealista ali publicado em 1928, no qual André Breton segue e é a, se, se deixa envolver por uma mulher que tem um distúrbio, que tem uma loucura, era é uma espécie de uma mendiga, de uma louca que, que, que anda por Paris. É, no momento em que Paris é um, a capital da cultura e, e, e é uma das capitais econômicas da Europa, e ela permanece alheia a toda aquela ordem. Né? Por isso, os surrealistas foram muito felizes em, em, em talvez antecipar questões aí da, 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 da psicologia humana é, que a própria psicanálise, ao longo do século XX, viria a, a, a afirmar. Não é? E também... É, penso que, que, que isso traz à própria psicanálise um desafio de se colocar novamente como interpretação é, da, da subjetividade humana nos dias de hoje. não é? é até que ponto a gente cons consegue atualizar é, os parâmetros que o Freud, depois o Lacan e outros psicanalistas? É, conseguiram fixar de maneira tão heróica é, no, no, no final do século XIX, começo do século XX? E como é que isso pode é, impulsionar a produção artística de maneira revolucionária, como a psicanálise conseguiu fazer no, na primeira metade do século XX, principalmente? Na produção literária contemporânea, os temas da medicina capturam os romances, produzindo escritores que se apropriam dos saberes médicos. Mas também os relatos médicos passaram a ser romanceados. É a literatura invadindo o campo da medicina. Que transformações são provocadas com esse intercâmbio? Você vê, como crítico literário que você é, um impacto desta perspectiva do neuroromance uhum. na forma eu queria saber se você observa nesses livros que você leu e que re são representativos dessa, desse tipo de produção literária, você vê também uma escrita que traduz formalmente é, esta questão que é que é neurológica uhum. e que não é estritamente literária. Do ponto de vista formal, como você pergunta, eu tenho dúvidas porque é, eu acredito que a, qualquer é, obra literária de qualidade ela tem uma, uma feliz, um feliz encontro entre forma e conteúdo. E eu acho que isso é que fez o grande romance do século 19 e 20, não é? E, inclusive, o grande romance psico... influenciado pela psicanálise. Né? O Freud e os romancistas, os grandes romancistas, eles se lidavam com, a mesma, com a me... o mesmo instrumento de trabalho, que é a linguagem, a fala, o discurso. Não, é? não há uma subordinação. No caso do romance neurológico, existe uma subordinação, quer dizer, a doença, o distúrbio existem antes de existir o romance. Na verdade, o romance, assim como a psicanálise, eles só existem quando eles estão sendo é, efetuados em termos de linguagem. não é? Você só está. Quem, quem faz psicanálise, quem faz análise, sabe que é só falando que você chega onde você precisa chegar. O Marco Roth ele aponta no. no no ensaio dele ele fala de um, de um romance que foi escrito na non-soviética nos anos 40 ou 50 que seria um perfeito romance neurológico exceto pelo fato de que ele não foi apresentado como romance ele era uma descrição médica né então é, é engraçado isso como às vezes até mesmo um escrito médico um escrito é, científico pode se revestir de uma de uma de uma qualidade literária quando o enfoque o ponto de vista do leitor muda não é à toa que muitos dos, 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 muito do romance contemporâneo hoje está é, marcado pela, pelo ensaio como influência formal né o ensaio até mesmo científico desse ponto de vista talvez a, a, essa ascensão da literatura neurológica tenha trazido um, um, uma, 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 uma marca formal que é o ensaísmo médico, vamos dizer assim que o próprio Oliver Sacks praticou, é, com grande maestria. Né? Mas eu não sei se ela se gera uma forma nova. Né? Quando você lê O Homem que Confundiu a Sua Mulher com um Chapéu, esse título parece quase extraído da literatura russa. Né? Então, o Oliver Sacks, como um grande narrador, ele trouxe também esse, esse interesse central do, do, do cérebro para a, o campo da cultura. Né? Com um, um inegável talento narrativo, um domínio da técnica absolutamente. Total. É engraçado, eu pensei muito também naqueles romances, principalmente beatniks e, e, e aí da contracultura, que usavam as drogas como, como motor. Né? Por que, que esses não seriam neuroromances? Talvez porque esses romances também tenham usado como assunto principal o comportamento e a cultura, e não o efeito em si da droga. Né? É, é, o romance do ácido é muito mais sobre a cultura do ácido, e não sobre... A química do ácido atuando no cérebro e, e, a, e, a, e, e as suas consequências formais na literatura. Né? Mas é, quando esses grandes médicos conseguem escrever grandes obras literárias, eu acho que o livro do Drauzio Varela, Estação Carandiru, é um exemplo, de fato, é, os livros do Sclear são, são grandes livros, e outros autores também contemporâneos, aí eu acho que, se, que a cultura ganha com isso, porque. Porque aí a gente volta a momento em que, em que as artes e as ciências não eram tão compartimentadas. Né? No final de contas, o, o, o Drauzio foi parar no, no, no Carandiru por questões científicas. Né? Ele foi ali tratar da população doente, de tuberculosos e, e soropositivos, e, e a partir disso ele produziu uma obra que tem um, um, um caráter estético e um caráter social que até ultrapassa o valor científico, talvez. Né? É, pelo menos aquele mais aparente que a gente consegue enxergar na obra dele. Eu espero que a gente consiga produzir mais médicos que tenham essa sensibilidade é, cultural literária, que saibam é, trazer o seu conhecimento e a história da medicina. A literatura e a medicina têm muito a, a ganhar quando elas conversam de maneira franca e em, em alto nível. Né? O Celine, né, foi um grande médico também. É, que, que foi um grande escritor, né? Ele tem um livro sensacional que é a tese de mestrado dele, que é sobre o, é uma biografia daquele médico polonês chamado Semmelweis, que é um médico que descobriu, ele intuiu a existência de microrganismos, né? Ele era médico na maternidade, é, se não me engano, era em Varsóvia, ele era enfim na periferia da Europa, na né, Polônia. E ele percebeu que alguma coisa existia na mão dos, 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 dos estudantes de medicina que faziam os partos das mulheres ricas que morriam muito mais de infecção do que os filhos das mulheres pobres que eram é, que nasciam nas mãos das parteiras né? então ele intuiu que os, que os estudantes de medicina tinham algo na mão deles que causava a morte das, das mães e dos bebês e aí ele, ele é, obrigou conseguiu obrigar por algumas semanas que os, que os estudantes de medicina lavassem as mãos depois de participar de autópsias. E durante aquelas semanas, as mortes caíram brutalmente. Só que os médicos, não é de hoje, que é uma classe muito é, orgulhosa de seu status, é, se negaram, acharam humilhante a obrigação de lavar a mão e, e conseguiram que essa, que essa determinação fosse derrubada e as mortes dos, da, dos bebês voltaram e Semmelweis foi então desacreditado e ele morreu de maneira trágica ele invadiu uma, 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 um curso de dissecação em Paris uma aula de, de, de anatomia feriu o cadáver com o bisturi e se feriu para provar que ele estava certo né isso foi antes de Pasteur e aí o que aconteceu é, no final ele foi reconhecido como um, um, um grande médico que intuiu a existência de, de microorganismos de algo muito danoso na mão dos, dos de, daqueles que acabavam de mexer com os cadáveres e o Celine escreveu um grande livro um ensaio maravilhoso sobre a vida de Semmelweis tem esse título a vida de Semmelweis então o Celine foi outro né que, que era um grande escritor né então eu acho que, que a, a literatura e a medicina tem muito a, a ganhar quando elas conversam de maneira franca e em, em alto nível né? eu trabalho no estado como professor e trabalho com alunos a maioria deles é adolescente, na faixa de 15 a 17 anos. Eu gostaria de, de te perguntar o seguinte: se trabalhar o neuroromance com os alunos seria uma coisa que eu teria o um feedback positivo, pelo interesse que os alunos teriam na, a respeito do, do tema? Ou então seria algo bastante subjetivo, que causaria. que precisaria ser mais minuciosamente trabalhado para ter uma melhor compreensão? Olha. Você tocou num assunto que é chave em qualquer discussão literária no Brasil, né, que é a questão da, da, da educação, dos leitores, do trabalho da literatura em sala de aula, que, como a gente sabe, é algo muito pobre. Né? A gente não consegue é, que a, a sala de aula no Brasil, e isso não por causa dos professores, certamente, mas por causa de uma cultura já bastante enraizada, a gente não consegue que, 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 que os nossos clássicos da literatura sejam lidos de maneira original que eles sejam colocados em questão que eles sejam é, atualizados pelos pelos estudantes que eles sejam apropriados pelos estudantes de maneira livre é que existem alguns temas que parecem às vezes imantar parecem atrair primordialmente esses alunos né muitas vezes as questões sociais são é, é, aquelas que surgem em primeiro lugar né eu participei de Umas oficinas de, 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 de criação literária no, em pequenas cidades do Nordeste do Brasil, na qual, nas quais a gente incentivava o público a, a escrever histórias. Né? E todas as histórias que vinham eram assim: ah, um garoto que se perdeu nas drogas, um, um homem que roubou e que não sei o quê, que foi preso, quer dizer, tinha um cunho moralista. E a gente passou a incentivar muito que. É, eles contassem histórias contassem histórias reais histórias interessantes não seriam necessariamente histórias que, que tivessem uma grandeza moral nem que tivessem um significado importante né? aí apareceram histórias incríveis apareceu uma história de, de, de adultério e prostituição por exemplo que era incrível era o homem que passava a frequentar um, um bordel e a mulher dele desconfiava ela vai até lá fantasiada de prostituta Chegando lá, ele não a reconhece e se apaixona por ela, achando que ela é uma prostituta. E, e quer dizer, é uma história que poderia ser de Nelson Rodrigues, poderia ser, ser da, da Grécia antiga, sei lá. Tem um, tem uma dimensão dramática incrível, né? Mas foi preciso vencer uma barreira. Então eu acho que essa dimensão do neuroromance poderia sim ser discutida numa sala de aula de adolescentes e tal, desde que se soubesse. É, apresentar a coisa com, com cuidado o que é sempre complicado né? acho que tem que você como professor vai saber criar essas estratégias para apresentar essas questões né? todo mundo na família tem algum é, se, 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 se você está querendo tratar especificamente da questão da neuroliteratura todo mundo terá na família alguém que, so, que sofre de algum mal que eventualmente possa ser retratado, e esse é um exercício literário que eu não considero que seja proibido de maneira nenhuma. Mais reflexões no site e Facebook do Instituto CPFL e no canal do Café Filosófico no YouTube. Papel preponderante da literatura vem sendo perdido. Você acha que recorrer a uma questão externa a um que tem um status de cientificidade que pode se entrar como um legitimador? A ciência, seja ela Tratando de, de desses desvios ou problemas mentais, pode ser uma estratégia de tentar recuperar a credibilidade ou recuperar o papel da literatura.